Eu gastei R$1.000 nisso daqui, totalmente influenciado por um vídeo do GG. E foi a melhor compra que eu fiz pra minha cozinha esse ano. Esse daqui é o Hall 2, um afiador de facas alemão. Pra afiar uma faca na pedra, você precisa ter força e o ângulo certo com as mãos. O que é difícil e leva tempo pra aprender. O que o alemão fez? Um gabarito. Esse imã mantém o ângulo da faca correto a 15 ou 20 graus, para uma afiação normal ou mais abrasiva. E esse rolamento aqui, ó, faz todo o serviço. A pedra de diamante afia sem precisar de água e a de cerâmica dá o acabamento final. É só prender a faca no imã. Mr. Rui, como você faz isso? Física. E como diz o GG, basta algumas roladas que tá pronto. Essa frase ficou muito boa, né? Aqui, a faca sem fio. Eu só rasguei com a força, mas ela não cortou. Do outro lado. E o acabamento. É, o barulho é diferente, ó. Ó. E aqui é afiada. Engenharia alemã é... Infelizmente, ainda não tá vendo no Brasil, então tem que ir pra fora ou pedir pra algum amigo trazer. Se você não tem essa possibilidade ou não pode investir os R$1.000, na descrição do vídeo eu deixei a melhor dica pra você afiar suas facas. Me siga pra mais dicas de cozinha e GG. Obrigado, cara. De coração. Isso aqui salvou a minha vida. Você vai amar isso daqui.